sabão 10 de ontem, pessoal, ó. Tá parecendo igual uma geleia. Eu vou pegar um aqui pra vocês verem, ó. Ó como é que tá, ó. O sabão de ontem, como é que pode? O sabão de ontem tá desse jeito, ó. Se foi feito ontem, já era pra ter secado, ó. E o pior, galera, que eu cortei tudinho, tá entendendo? Eu só vou vender sabão quando ele tiver seco, tá entendendo? Porque o sabão foi feito ontem, pessoal. Esse sabão aqui, esse sabão foi feito ontem, sabe que hora? 1 hora da tarde. Passou, quer dizer, o resto do dia e a noite todinha. E olha como é que tá, ó. Mole, mole, mole. É brincadeira não, negócio desse não. Aí tem que esperar. E o pior é que já tem 5 barras encomendadas, né? Mas pra levar desse jeito não dá certo. Tá vendo? Como é as coisas?